Estamos aqui na Ha Fine Art Gallery, em Nova York, em Brooklyn. Esta é a segunda edição do Show de Bola, em Nova York. Estou super feliz de poder estar voltando após as exposições presenciais. E para esta mostra, eu trouxe 15 artistas. Esse trabalho é o Terry Goretz, ele é do Canadá. Esse trabalho é do Walk and Walk, de Rosa Ray Hackenborn, ele é do Quênia, África. No topo eu tenho Ruth Stinerman, from Australia. Esses dois trabalhos são meus, como eu falei da Margarida Gonçalves. Tá bom.